Olá, bem-vindos ao canal YouTube. Constituir uma empresa no Brasil é necessário algumas licenças governamentais. Entre elas, e apenas solicitando algumas, licenças através do Ministério da Agricultura, Ministério do Ambiente, IBAMA, Receita Federal, etc, etc. A nossa empresa Santarém Discos, por exemplo, em Santarém, na cidade de Santarém, no Pará, levou 2 anos a ter todas estas licenças e as vistorias necessárias, as quais permitem, ao mesmo tempo, exportar no máximo 4 mil peixes amazónicos por ano. Desde 2006 que nos focámos na logística para poder conseguir os mais raros e melhores wild discos, como todos podem observar nas nossas páginas de redes sociais e no nosso site. Essa logística vai desde carros a pequenos barcos e inclusive ao barco que realizamos as expedições. Tudo faz parte dessa logística que permite pesquisar e encontrar discos selvagens que existem pela Amazónia e que muitos deles ainda não foram encontrados. As comunidades têm um papel fundamental e a relação com as mesmas. Todas elas têm um presidente e uma equipe coordenadora, onde existe um responsável pelos pescadores. Esses pescadores vão coletando peixes e colocando nas caixas que vamos deixando nas comunidades para armazenar durante alguns dias os peixes coletados e que iremos selecionar um a um passado alguns dias. Por vezes, mantemos nas comunidades para fazer uma seleção durante o dia e a noite, enquanto são pescados, coletados por esses pescadores, e para que a seleção que pretendemos fazer seja feita no próprio local. Após a seleção, os peixes são levados para a nossa empresa em Santarém, onde começam a ser alimentados de uma forma artificial, com comidas da Tropical, em flocos e granulados. Após alguns dias, começa o processo de quarentena. Este período da quarentena leva cerca de 2 a 4 meses. Segue-se algo que muitos já perceberam, a forma como trabalhamos. Ou seja, segue-se as fotografias dos peixes um a um, pois é assim que os vendemos diretamente da Amazónia para armazenistas pelo mundo fora, neste momento 48 países. O processo de exportação é complexo e depende de vários documentos, todos eles realizados por um despachante de acordo com todas as licenças que possuímos e toda a legalidade das mesmas próprias para realizar essa exportação. Os nossos peixes, como todos, são enviados em sacos de plástico individualmente, dentro de caixas de esferovite. E por incrível que possa parecer, o máximo de tempo que levaram para chegar ao destino, ao importador, foi no norte da China e que chegou a levar 92 horas. No caso das exportações que fazemos para o nosso entreposto em Portugal, Santarém Discos Plus, quando chegam são uma vez mais quarentenados, ao longo de 2 a 3 meses, mantendo uma água equilibrada, estável, para não afetar os nossos wild discos, nem provocar qualquer tipo de stress. Só depois deste processo e de voltar a fotografar todos os peixes um a um e a colocá-los na nossa página online, é que os vendemos, através de fotos. É importante dizer que esta é para nós a forma mais honesta de vender discos selvagens, por fotografia, pois a fotografia do peixe que o cliente escolheu é aquela
que vai, é aquele que vai chegar à casa do cliente e é aquele peixe que você vai olhar, tratar, alimentar durante o máximo tempo possível, pois os nossos peixes são realmente extremamente saudáveis, com uma imunidade muito grande devido às quarentenas e à alimentação e, obviamente, ao dia-a-dia que o staff da Santarém Discos Plus tem para os manter com toda esta vitalidade, esta qualidade. Muito obrigado. E até ao próximo filme.